Nosso encontro semanal 1053 que se inicia. E hoje vocês vão ver o encerramento da quermesse da festa de São Sebastião com o tradicional porco no rolete. O Minuto Turístico Infinity. A SBS Você, um novo quadro do nosso programa. A promoção da Galeria das Flores e a fantástica promoção da Fetiche Modas. Aniversariantes da semana. Hoje, dia 26, Flávio Prudente Correia. Dia 27, Itália Bighetti. Dia 27, Wagner Rossi. Dia 28, Dr. Cid Viludo Salvador. Dia 29, Dra. Márcia Chaguri. Dia 30, Dr. Beto Basile. Dia 1º, Dr. João Augusto da Palma. Parabéns a todos. Música.